Fala pessoal, tudo bem? Souza Pinturas. Pessoal, vídeo de hoje, nós vamos fazer um trabalho aqui nessa parede. Na verdade é um painel de MDF liso. O que vocês viram agora no começo foi a aplicação do Prime Universal nessa placa aqui de MDF. Nós vamos fazer aqui um mostruário para outros clientes que entram nessa loja aqui, uma loja conceito, consiga quando sair do banheiro ter uma parede de mármore bem de frente, tá? E aproveitando, quero trazer para vocês um vídeo de passo a passo, mostrando detalhes, mostrando a aplicação, desde agora, do começo até o polimento final. Então, deixando bem claro, isso aqui é uma parede ou um painel de MDF liso, que nós aplicamos esse prime. Esse prime é que ele vai fazer a parte do promotor de aderência, tá? Se eu aplicar a massa direto, vai acontecer desplacamento. Então, se você tem aí uma parede, seja ela de MDF, madeira, vidro mesmo, uma porta de vidro, você pode fazer um efeito mármore, contanto que você use esse produto que eu vou mostrar para você. Ó, esse aqui é o produtor, promotor de aderência, né? O Prime Universal promotor de aderência da LT Shine. Esse é um produto da LT Shine. Ele é um produto acrílico à base de água. Pigmentamos na cor preto e fizemos apenas uma demão. Então já está garantido a questão da aderência, tá? Então para você que quer adquirir esse produto, vai ficar disponível aí os produtos que nós usamos no site escutovei.com.br. Nós vamos pegar um pouco dessa base aqui, dessa foto dessa pedra, para reproduzir nessa parede. Eu vou aplicar 4 demãos aqui, eu vou precisar cobrir bem para que é uma boa espessura, para que eu consiga lixar e não aparecer o fundo. Mas em média é 3 demãos, tá? Então, com o MDF já é liso, com o Prime pronto, nós vamos aplicar esse produto aqui, ó, Marmorite, na cor preto, tá? Como eu falei, se você quiser adquirir o produto no Escuto Velho, no site Escuto Velho, no final da compra você pode usar o código Seus Efeitos e ganhar 5% de desconto. Mas também fica à vontade para usar outros produtos. Quero mostrar para vocês o passo a passo como fazer esse trabalho aqui. Então, essa massa, ela já vem na cor preta, tá? Tem na cor branca e na cor bege também, clarinho. Então, primeira demão, vamos utilizar desempenadeira de inox, espátula de inox. Para essas primeiras demãos, nós vamos usar essa daqui. Depois, uma demão final, a gente vai usar uma desempenadeira menor para fazer uma demão de correção. Bom, são bastante informações ao longo do vídeo. Então, se você quer aprender e quer ver o processo, é só seguir o vídeo e o passo a passo completo para você pegar informações valiosas. Ó, você trabalha com pouca massa. Eu vou aplicar essa demão, eu vou aguardar umas 4, 5 horas para fazer a segunda demão. Essa é a primeira demão, tá ficando assim. Nós vamos ter que aplicar 4 demãos aqui para cobrir bem, para dar uma micro espessura boa, tá? Então as outras demãos, as outras duas demãos que eu vou aplicar vai ser igual. A quarta demão, que vai ser a demão de correção, eu vou mostrar um pouquinho para vocês também a aplicação dela, que é uma demão bem fina, para ficar o melhor possível. E nesse efeito aqui eu não vou fazer o lixamento depois das demãos de massa, eu vou fazer os desenhos. E depois dos desenhos que eu vou fazer o primeiro lixamento. Então acompanhe aí que tem um vídeo bem explicativo mesmo, com o intuito de trazer conhecimento de verdade.
Pessoal, feito as demãos de massa, aplicamos 4 demãos, tá? 3 demãos normais e uma demão de correção. Aqui a gente fez a demarcação, não houve lixamento até agora o momento, a gente vai falar parte dos desenhos. Fizemos a demarcação com giz para que a gente tenha noção aonde que vai ficar os desenhos. Pegamos mais ou menos o exemplo dessa foto aqui. A cor já está pronta, nós vamos usar essa cor aqui, ó. Usamos ocre e um pouquinho de marrom. E aqui é um bege. Tem 2 gotinhas, 3 gotinhas de marrom e 1 gotinha de preto. Esse desenho aqui a gente vai fazer todo ele. Vamos fazer o processo desses desenhos na espátula, tá? E depois a gente vai fazer lixamento e a parte dos veios no pincel. Então segue o processo. É legal você fazer a demarcação, porque assim você consegue dividir todo o espaço aonde que você quer o seu desenho, você pode estar apagando. Então fica bem bacana essa técnica de você usar o giz para demarcação. Então, feito todo o processo de demão de massa, feito as cores, feito a demarcação, agora vamos à parte dos desenhos. Olha só, espátula de 6, espátula de inox. Aqui a gente vai fazer esse desenho, vai botar um pouco do dourado e um pouco também do bege. Vou começar com o dourado. Esse desenho aqui a gente não faz lixamento antes, lixamento após os desenhos. Só que tem que fazer uma compactação bem boa. Isso é um trabalho totalmente artesanal com a espátula. Fazer um pedaço pequeno. Fazer um pedaço pequeno primeiro. Fazer o preenchimento do desenho. Ficou muito longo, ó, muito largo aqui eu venho, ó. Própria espátula do contorno ao desenho. Fazendo um pedaço pequeno, rebaixando aqui, ó, suave. Agora eu vou colocar um pouquinho do bege para dar uma mesclada. Aproveita e dá uma limpadinha antes que seque totalmente. A massa vai secando, nós usamos o pano aqui, ó, para limpar a espátula. Ao mesmo tempo ela lubrifica, fazendo aqui, ó, diagonal. Ó. Aqui embaixo vocês vão conseguir pegar melhor a técnica.
a massa no canto da espátula. Aqui eu vou aumentar a densidade do bege. Aqui vocês vão pegar melhor a técnica, tá? Ó, no canto da espátula, firma o dedo aqui, ó. Não deixa a espátula fazer isso aqui, ó. Levantar. Ela tem que ser pressionada aqui e ela tem que trabalhar junto. Então, a pressão com a massa aqui no canto, eu consigo dominar ela. Se você levantar, ela vai espalhar ou afundar aqui, ó. Começa da parte um pouco mais pra cima, não começa daqui, ela começa daqui, ó. E aí tu vai controlando, a massa vai acabando, ó. Sempre fazendo por pedaço, para dar tempo você dominar a massa. Ó, agora um pouco junto com o bege, começa daqui, e aí, ó, depois nós vamos fechar o desenho. Aqui já vou pegar mais bege. O desenho mais largo. E agora eu vou preencher, ó. Esse movimento aqui, ó, para a massa não estar espalhando. Pode deixar algumas falhas assim, deixar mais natural. Sempre que eu encontro, ó, disfarçar para lá, para que fique um encontro perfeito. Sempre fazendo pedaço pequeno. Pessoal, feita a parte da arte, os desenhos já estão secos. Agora vamos iniciar a parte de lixamento. Ó, lixa de grão 400 e aí depois a gente vai fazendo o processo de passar massa aqui por cima. Tem mais lixamento com 400, tem mais lixamento com 600 e 1000 também. Então, conforme eu vou fazendo o trabalho, eu vou mostrando para vocês a numeração de lixa e o processo. Então, esse é um lixamento geral. Lembrando que esse processo você pode utilizar
uma treme-treme, você pode utilizar uma politriz. Agora, claro, uma lixadeira onde você consegue lixar e aspirar é mais ideal você trabalhar, fazer esse processo. Esse lixamento aqui, nós vamos lixar ele geral, então aqui já vai ficando liso, tirando as pequenos defeitos que tem, e aqui também já vai limpando o desenho. Pessoal, após o primeiro lixamento, passamos um pano para tirar o pó. Isso aqui não é obrigatório, mas é um tchan no efeito que nós vamos fazer. Isso aqui é uma pasta metalizada, esse produto é LT Shine, cor dourada. E aqui vem com uma buchinha vegetal. E aí faz uns pontos aqui onde você acha que fica legal. Ou também pode não fazer, né? Ó, eu vou achar alguns pontos que eu acho que é necessário. Posso fazer em cima do desenho também. Depois eu dou uma quebradinha com a espátula. Vai ficar um detalhe bem legal. Esse aqui, além dele ser dourado, ele tem um metálico nele, né? Então deixa muito bacana mesmo. Rebaixadinho com a espátula, suave, limpando. Pessoal, depois feito aqui os desenhos com dourado, feito o lixamento, agora eu vou passar uma camada chamada névoa, bem raspado, para ajudar a proteger o desenho. E aí depois a gente faz o lixamento novamente, tá? Então em média de umas 4 horas de secagem depois de aplicar essa camada de névoa. Trabalho com pouco produto. Ó, é exercido uma pressão para que ela fique bem raspada. Passar em toda a parede. Pessoal, já começamos o lixamento final. Esse lixamento ele vai suavizar e limpar e deixar nivelado, tá? Agora a gente vai usar a lixa 400, depois a 600 e a 1000. Ó, essa aqui é a numeração, 1000, 600 e 400. 400 agora é para desbastar, para tirar o excesso. A 600 para suavizar, a 1000 também para suavizar e já também extrair um certo brilho. Depois a gente vai fazer os veios.
Pessoal, agora vamos à parte dos veios, tá? Eu vou usar um pincel um pouco mais largo primeiro e depois um pincel mais fino. Esse aqui é um pincel de letra. Esse produto que tem aqui é o corante marrom, ocre e resina acrílica e água para diluir. Em outros vídeos eu também ensino como fazer, tem outros vídeos que eu já mostro a parte de veios. Então você que quer aprender veios, tem vídeo aqui no canal exclusivo sobre como fazer veios. Pincel, vamos lá, achar um ponto que seja bacana fazer. Pessoal, feita a parte dos veios, né? Agora a gente vai fazer a extração de brilho. Aqui eu vou utilizar a lixa espuma 3000, aqui é um prato, na politriz, nós vamos fazer esse processo de extração de brilho. Depois a gente vai aplicar a cera. A gente tem que ir fazendo aos poucos, e limpando tanto a superfície quanto também a própria lixa, né? Porque aqui a politriz não vai absorver o pó, então o pó vai ficar preso aqui. Velocidade 5 para iniciar, movimento circular. Não precisa fazer força, tá? Você pode queimar a massa, principalmente na cor preta. Então é mais ou menos só aqui o próprio peso aqui, ó. Que vai parando sujeira, ó. Ó. Nós vamos limpando. E vamos limpando também a superfície. Já dá pra ver que o brilho aqui que vai extraindo, ó.
Pessoal, feita a extração de brilho, olha como é que ficou aqui, ó. Dá para extrair mais ainda. Basta você colocar uma lixa 4000 e também trabalhar um pouco mais. Mas olha esse espelho que já ficou. A cera agora vai complementar, vai fechar a cor, né? E vai também dar brilho e proteção. Olha só, hoje eu estou apresentando uma cera nova para vocês. Aliás, nova aqui no meu canal, né? Essa é uma cera líquida. Ela é produzida no Piauí, é conterrânea, né? Então, falo com o maior prazer. Cara, pensa numa cera top. E o bacana, que essa cera você vai comprar no mesmo site do Escuto Velho, www.escutovelho.com.br. Ela tem nessa cor aqui, ó, incolor, e nessa aqui mais cinza, que é ideal para o efeito preto. Essa é uma cera automotiva e ela foi testada no efeito marrom. Já faz tempo que eu uso ela e hoje estou apresentando para vocês. Cara, top demais, muito fácil de aplicação, rende bastante. Tu aplica ela, 10 minutos você já consegue fazer o polimento. Também tem a cera marmorite da LT Shine, também é outra cera top, é uma cera de abelha. Essa daqui é uma de carnaúba. Então, são ceras que contém ingredientes diferentes que chegam no mesmo resultado. Então, para você que quer comprar essa cera aqui da Auge, tá? Seja qualquer cor, você encontra no site do Escuto Velho. Bom, aplicação bem simples. Pegando a lixa espumulado não abrasivo, ó, trabalha com pouca cera, ela rende bastante. E aí faz um movimento circular. Eu vou aguardar aqui mais ou menos uma meia hora, um pouco mais, para entrar com polimento. Mas 10 minutos já consegue fazer o polimento tranquilo. Ó, estica ela. Ela vai realçar o efeito. Além de render muito, é uma cera muito fácil. Ó, não tem cheiro forte. Aquele pouquinho que eu coloquei aqui, eu já fiz isso aqui. Não precisa colocar muito. A gente faz o processo de polimento duas vezes. Aplicamos essa demão. Aguardamos aí meia hora, ou 10 minutos no mínimo. Fazemos o primeiro polimento, reaplicamos e fazemos o segundo polimento. Pessoal, vamos fazer agora o polimento. Nesse polimento agora principal, que eu chamo de polimento um pouco mais bruto, na verdade não é tão bruto assim, não é para forçar a politriz. Eu coloco na velocidade 6. Depois que eu terminar esse polimento, eu troco o lado da boina, ou pego uma boina limpa, baixa a velocidade 3 ou 4 e depois faço um polimento lustrativo. Então aqui é um movimento circular, não pressiona a politriz, porque você pode queimar, então vai ficar marcado. Então praticamente o peso da politriz, ou um pouquinho de pressão, 5%. Pessoal, finalizada aí a nossa marmorização realista do mármore Porto Laurenti. Essa aqui é a obra de arte que esculpida aqui, ó. Isso aqui é uma placa de MDF. Então, feito o trabalho da marmorização. E aí, será que você merece o seu like? Merece o seu comentário? Então, olha só. Curta as imagens e acompanhe de pertinho com requintes de detalhe.
acompanhar.